Olá pessoal, hoje vamos tratar de uma notícia de 2017, que na época não tive conhecimento do ocorrido e acredito que o mesmo deve se aplicar a muitos de vocês. Esta reportagem trata de algo que é um desejo que é repetido em muitos posts de Facebook por apologistas cristãos. Afinal, estes estão cientes de que não podem sustentar suas crenças com as devidas evidências e sabem que suas únicas alternativas para defenderem as mesmas são incitar violência e farsas. Um outro exemplo similar a este caso que acaba de me ocorrer, e eu estou gravando isso após ter gravado o resto do vídeo, é o caso de Anneliese Mitchell, que foi fantasiado no cinema como Emily Rose. Eu já tratei deste caso em detalhes aqui no canal. Quem tiver interesse, procure na minha playlist de ateísmo e eu acho que também na playlist de desmascarar. Vamos a um resumo da notícia. O link para esta já está na descrição. Uma mulher nicaragüense de 25 anos, chamada Vilma Trujillo, mãe de 2 crianças, foi retirada à força de sua casa por membros de sua igreja, chamada Visão Celestial das Assembleias de Deus, em El Cortezal, no noroeste da Nicarágua. Isto ocorreu em 15 de fevereiro de 2017. A razão para tal seria uma suposta oração de cura, que na verdade foi uma tentativa de exorcismo. O suposto ritual levou 6 dias, onde esta foi mantida amarrada sob a supervisão do pastor Juan Gregório Rocha. No dia 21 de fevereiro, Esneida del Socorro Orozco, uma diaconista da igreja da vítima, alegou ter tido uma revelação divina que Vilma deveria ser queimada em uma fogueira no pátio da igreja para ser curada da possessão. Isso levou Vilma a receber queimaduras em 80% do corpo e permanecer hospitalizada até o dia 28 de fevereiro do mesmo ano, onde faleceu após uma semana repleta de agonia. E se vocês acham que isso foi a totalidade do absurdo do ocorrido nesta ocasião, eu ainda não mencionei as cerejas desse sundae de insanidade e imoralidade. Reinaldo Peralta, que era marido da vítima, alegou que esta não estava possuída e, na verdade, teria sido vítima de bruxaria. Pois é, não importa de que lado a pessoa estava nessa situação, a vítima estava cercada de pessoas que perderam contato com a realidade. O pastor envolvido negou que alguém tenha jogado a vítima na fogueira, lembrando que ela estava amarrada. Eu gostaria de perguntar para esse sujeito como ele propõe que a vítima tenha chegado na fogueira. Pois é. Mas estamos falando de uma pessoa que vive de mentiras, que vive explorando a credulidade alheia. E agora que está prensado contra a parede, que melhor maneira de tentar lidar com a realidade da situação do que mentir mais. Afinal, é tudo que esse sujeito sabe fazer. Eu gostaria de destacar que mais de 90% da população da Nicarágua é composta de cristãos. Essa porcentagem vem da própria página do governo da Nicarágua. Eu deixo ela na descrição. São discursos e ações como estas que apresento hoje que demonstram a necessidade de se confrontar estas crenças irracionais com a realidade, de expormos estas fantasias imorais pelo que são. As crenças abraâmicas não melhoraram desde a Idade Média. O que mudou é que a sociedade em volta tornou-se menos tolerante a estes absurdos, o que torna mais difícil destes serem praticados. As nossas sociedades têm, em geral, leis seculares que impedem tais absurdos, mas os apologistas cristãos continuam os mesmos. Continuam querendo inquisição, caça às bruxas. O que temos nestes casos são apenas pessoas que abraçam a imoralidade de suas crenças irracionais. E se você que está assistindo a este vídeo, por um acaso for seguidor de alguma das crenças abraâmicas, eu quero que preste atenção em um detalhe desta notícia. A vítima fazia parte da congregação que a matou.
Quando as pessoas deixam o fanatismo substituir a realidade por fantasias, não importa se você concorda com a fantasia ou não. Basta que o teísta do seu lado não goste de você para que você acabe bem passado. Eu não vou me estender mais neste assunto, pois eu já falei o que precisava sobre se crenças podem ou não ser atacadas na semana passada. Então, eu gostaria de destacar, eu deixei uma pergunta na minha página de Facebook do canal sobre um tema que eu posso vir a abordar em vídeos futuros. A pergunta se refere a alegações sobre lobisomens. No vídeo que eu proponho fazer, faríamos uma pequena viagem no tempo para entender o que as pessoas acreditavam ser as causas para a ocorrência da licantropia, que seria a doença ou maldição que causaria às pessoas esse estado que é denominado de lobisomem, de um estado híbrido de homem e lobo. Também veríamos os transtornos e condições que foram associadas a essa maldição / doença, tanto do ponto de vista biológico quanto psicológico. Se vocês têm interesse ou não nesse tipo de coisa, por favor, façam a opinião de vocês se manifestar na pergunta para que eu saiba se há interesse ou não. Com isso, eu me despeço com o usual: vida longa e próspera. O Psicético adverte: ceticismo faz bem à saúde. As fontes estarão na descrição do vídeo. Se você gostou do vídeo que acabou de assistir, inscreva-se no canal, deixe seu joinha no vídeo e na página de Facebook. Se desejar, sinta-se livre para compartilhar o vídeo. Caso não tenha feito ainda, clique no sininho do YouTube ao lado do nome do canal para receber as notificações do mesmo. Vídeos novos estarão disponíveis todas as segundas-feiras. Deixem suas sugestões e perguntas nos comentários ou na página de Facebook. A página de Facebook do canal é a forma mais rápida de receber uma resposta minha a qualquer pergunta ou sugestão. Vida longa e próspera!